Sou o Padre João Jorge, aqui na paróquia Santa Edviges, e estamos aqui com a Rede Evangelizar de televisão. Estamos realizando a novena de Santa Edviges. Esta santa querida, que nasceu na Polônia nos anos de 1174 e se destacou desde muito jovem pelo seu amor, pela sua devoção às coisas de Deus e da Igreja, pelo seu amor para com os pobres. Mesmo sendo de família nobre, foi duquesa e assim mesmo não perdeu as suas origens e continuou sempre muito dócil e muito caridosa. Por isso, depois da sua partida para Deus, a Igreja a proclamou santa e a sua novena, a devoção a ela, se espalhou pelo seu amor, pela sua devoção, como protetora dos pobres e endividados. É por isso que a queremos como nossa protetora também nos dias de hoje. Quarto dia da nossa novena. Edviges prestativa para com todos. Ó admirável Santa Edviges, mesmo sendo de família nobre, demonstraste um amor profundo para com os mais necessitados, ao servi-los tu mesma, com tuas próprias mãos. Ensina-nos a descobrir formas concretas para também nós podermos dar nossa parcela de serviço em vossa paróquia, em nossa comunidade. Vós, Santa Edviges, que sois amparo para os pobres desvalidos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Santa Edviges, protetora dos pobres endividados, rogai por nós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Edviges, protetora dos pobres endividados, rogai por nós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santa Edviges, protetora dos pobres endividados, rogai por nós que recorremos a vós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, que ensinaste Santa Edviges a renunciar de todo o coração ao esplendor deste mundo para seguir a humildade de vossa cruz, concedei-nos aprender, com o seu exemplo, a desprezar o luxo transitório desta vida. Concedei-nos também
vencer as dificuldades espirituais e materiais, para que, fortalecidos com a vossa graça e os méritos de Santa Edviges, chegar ao reino da eterna glória. Assim vos pedimos, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, Pai de bondade, vós nos dais o exemplo dos santos, para que, imitando-os na terra, possamos chegar um dia às alegrias do céu. Dai-me, pois, vos peço, por intercessão de Santa Edviges, padroeira dos pobres e endividados, que tanto vos amou nesta vida, a graça que tão ardentemente vos suplico. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.